Túlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 13 de julho, 2012, sexta-feira. O verbete é de número 2355, tem 5 páginas, 52 logias e 9 máximos. O tema é história oral. A especialidade é historiografologia. Quem redigiu o verbete aí com muita classe é a professora Milena, que está aí muito bem assessorada. Eu acho que está assessorada pelos três, não é isso? É isso? Agora, a definição. A história oral é a fonte e a metodologia de estudo da história a partir de testemunhos e depoimentos orais coletados pela consciência historiográfica, homem ou mulher, posteriormente transmitidos, analisados e interpretados. Agora, a transmissão de saberes, o relato de fatos vivenciados, as comunidades de tradição oral, a polifonia da história oral, o testemunho verbal, o testemunho autobiográfico, o antídoto do esquecimento, os vestígios do passado, a história subterrânea, as fontes vivas de informação, a visão retrospectiva, os depoimentos pessoais, as reminiscências transcritas, a experiência pessoal auxiliando no aumento da consciência histórica. Eu quero lembrar que a fatologia tem mais de 20 linhas. Agora, a evocação das consciências envolvidas, o assédio extrafísico, o amparador enquanto agente de rememorações salutares, as retrocognições úteis, o acesso à holomemória, as mini-tertúlias extrafísicas com professor experiente, o alvo mental projetivo de entrevista extrafísica com evoluciólogo, os registros para-históricos da parapsicoteca. Na argumentologia, nós temos aí o tópico da taxologia, com duas categorias de entrevistas realizadas conforme os objetivos pesquisistas do investigador historiográfico, que são as biográficas e as temáticas. E tem também o tópico do percurso, com 10 etapas ou patamares mínimos da técnica da história oral, contributivos do objetivo da pesquisa, apresentados em ordem aqui cronológica dos procedimentos. Agora, na remissologia dos 15 itens, 15 verbetes, nós destacamos 5. Abordagem macro, micro, exumação historiográfica, mega acontecimento histórico, neo-história e taxologia das análises. Frase enfática. A história oral constitui técnica aplicável aos diversos contextos pesquisísticos, ampliando as possibilidades de coleta de dados, interpretação e cosmovisão acerca da passadologia. Você já ponderou acerca da importância da historicidade oral na compreensão da trajetória humana sobre a Terra? Já registra depoimentos? Desde quando? A bibliografia específica tem 3 fontes bibliográficas. Agora, aqui a mega análise com João Paulo, nós temos 20 itens. Agrafia, palavra, depoimento, entrevista, fidedignidade. Relato, registro, retrospectiva, historiografologia e mnemossomatologia. Comunicologia, passadologia, pesquisologia, informação e interpretação. Transcrição, distorção, expressão, narração e versão. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é mega paracerebrologia. O argumento é autoprioropesquisológico. Eu chamo atenção para a argumentação que tem 36 itens para a pessoa pesquisar. Agora, questionamento. Às vezes, durante o dia, eu tenho lembranças rápidas de alguns sonhos. Esses sonhos podem ter sido da noite anterior, de dias ou até de meses anteriores. São imagens muito rápidas que passam pela minha mente e desaparecem. Esses fatos já ocorreram em diversas situações do cotidiano,
e não conseguir associar nenhuma repetição de pensene anterior ou posterior ao fato. O senhor poderia me ajudar a entender o que pode estar acontecendo? Não. Aí a primeira coisa mostra que você não tem sonho recorrente. A segunda é o seguinte, que isso aí não tem nenhuma importância, porque se tivesse, os próprios amparadores já vão ajudar você a encaminhar, porque isso serve de flash. Com o tempo eles mostram os episódios. Com os episódios depois, eles chegam à história completa. O que você deve fazer é o seguinte, se algum chamar muita atenção, é bom registrar. Anota isso. Fazendo projeções, consegui melhorar muito minhas pesquisas. Acredito que aumentei minha experiência na dimensão extrafísica, graças aos amparadores e energizadores que sempre me dão a oportunidade de viver experiências lúcidas. Tenho clarividências que acredito serem ministradas por amparadores, precognições com imagens nítidas durante a noite, e já fiz manobras energéticas com acoplamentos. Sou uma pessoa simples e não sei direito o que fazer com tudo isso sem recurso para ir até Foz. Qual a sua opinião? Não, a primeira coisa que você deve fazer é estudar o estado vibracional, ler também os nossos livros, tem uma opção de coisas, inclusive técnicas que tem na enciclopédia. Isso pode te ajudar. E o mais, é fazer assistência aos outros. Vamos trabalhar na assistência. Tem muita gente que precisa mais do que você. É muita gente que quer ter toda essa experiência que você tem e não tem. Ajuda essa turma. Tenho 16 anos e tenho ectoplastia. Ectoplasma que sai com facilidade. Como utilizar esse fenômeno de maneira assistencial, porém sem ficar tão intoxicado com as assimilações, que são muito intensas? Qual a técnica utilizada pelo senhor para dominar o ectoplasma? Porque sinto não ter controle, às vezes parecendo um processo mediúnico. E poderia dizer relativo a esse caso? E o caso todo é o seguinte, você está desenvolvendo, você está na adolescência, então o melhor que você faz agora é fazer uma boa biblioteca, arranjar um laptop e escrever as suas experiências. Agora, ó, não fica assim, sem desconfiômetro disso não. Como você é de Uberaba, você deve ser um cara que deve ser desconfiado. Então, veja, se manifeste aí a sua proteção, a sua defesa, a sua segurança. Olha bem isso, que é muito importante. Agora, o EV é importantíssimo. Começa a mexer com isso. Aí, Uberaba, você sabe que já tem unidade do Instituto. Procura a turma aí, procura a Leocádia, para ela te dar uma geral da história. Você deve conhecer quem é. Ela pode te ajudar muito, porque ela sabe das coisas. A dona Leocádia, a professora, tá certo? Agora, a verbetóloga. Na parafatologia, página 2, linha 3 e 4, poderia nos falar mais sobre as mini-tertúlias extrafísicas com o professor experiente? Como evocá-las e acessá-las? E como podemos pesquisar os registros para-históricos da parapsicoteca? Boa tarde a todos. Bom, a safatologia, as mini tertúlias extrafísicas com o professor experiente foi um insight que eu tive na dinâmica da Proexis, onde a gente fazia, eram dinâmicas que faziam parte do curso intermissivo, a exemplo do que ocorre hoje aqui na Cognópolis, em Foz do Iguaçu. Quer dizer, aqui a gente tem as mini tertúlias com o professor Valdo, que é hoje uma das pessoas mais experientes. Só que nesse insight que eu tive, essas tertúlias eram realizadas dentro de determinados paracenários que tinham relação com a para-história da pessoa. Não chegava a ser um psicodrama, mas tinha um ambiente extrafísico e o professor ele ministrava, mais ou menos, para comparar, para ficar mais claro como, a forma como eu entendi, era como se você tivesse aula dentro do Louvre de História da Arte, né? Quer dizer, você está dentro de um ambiente, o professor está lá ministrando aquela aula dentro daquele cenário e os alunos prestando atenção, debatendo e questionando. Então, foi mais ou menos o que eu entendi que a gente possivelmente fez no curso intermissivo. Eram mini tertúlias para que a gente pudesse debater temas que a gente ia trabalhar aqui no intrafísico ou dificuldades pessoais, ou estudar a mesologia em que a gente ia ressomar, enfim. E a segunda pergunta? É sobre os registros para-históricos da parapsicoteca. Como pesquisar? Está na parafatologia. Sim. A parapsicoteca, eu costumo brincar, o sonho de consumo de todos nós.
Né? Então, todos nós objetivamos, digamos assim, alcançar mais informações a nosso respeito, multiexistencial. E essas informações, elas estão contidas dentro da parapsicoteca. Como acessá-las? Eu acho que um dos pré-requisitos fundamentais, inclusive para que a gente possa ter mais retrocognições, é a questão da maturidade pessoal. A gente ter mais maturidade, principalmente maturidade emocional, para lidar com determinadas informações. Então, um dos objetivos da gente vir com um certo restringimento consciencial é a nossa imaturidade de lidar com informações ou com ações que a gente realizou no passado. Então, o fundamental é a pessoa trabalhar com a sua maturidade, né, fazer os registros, ampliar, né, a nossa consciencialidade nessa vida para que a gente possa ter acesso a mais informações. Na teoriologia, poderia detalhar a teoria da nova história e a teoria da memória dividida de Giovanni Contini? A teoria da nova história, ou a escola dos análises, ela é considerada pelos historiadores como a revolução francesa da historiografia. Porque a história também tem a sua história, né, de registros. E uma muito difundida, digamos assim, é a história, por exemplo, do positivismo, depois você tem a história do marxismo. E a nova história foi uma tentativa, né, de revolucionar, digamos assim, a escrita da história, baseada em determinadas premissas, como a interdisciplinaridade, né, a contribuição de outras fontes, por exemplo, a história oral, a utilização de depoimentos pessoais para se estudar o passado, é algo que se tornou mais popularmente utilizada muito em função da nova história. A segunda pergunta é a teoria da memória dividida de Giovanni Contini. Para eu explicar essa teoria, eu vou contar um fato. Durante a Segunda Guerra Mundial, em 1944, ocorreu um massacre na região da Toscana, na Itália. Então, uma tropa, né, de invasores alemães entraram na região e assassinaram cerca de 115 homens. Numa outra região próxima, no mesmo dia, houve também um massacre de 58 homens, crianças e mulheres. E numa outra região, 39 pessoas também foram assassinadas. E esse fato, né, atribuiu-se a uma retaliação contra o assassinato de 3 soldados alemães por um grupo da resistência. Então, esse é o fato, né? Mas o que ocorreu que os estudiosos e pesquisadores, eles, inclusive o Giovanni Contini, eles observaram que esse fato criou dois tipos de memórias, né? A primeira memória é a memória oficial, que comemora essa data, né, o 29 de junho, comemora como uma vitória, né, comemora essa data do massacre, como uma em nome, né, desse grupo de resistência. E, por outro lado, você tem a memória das vítimas desse massacre, que, ao contrário, condena esse grupo da resistência por ter provocado esse massacre. Então, são duas memórias construídas, uma memória, né, das vítimas, que são extremamente... que é uma memória, né, muito construída em cima do processo emocional, de perdas, traumas, e uma memória, né, oficial, que tenta fazer dessa data um evento comemorativo de resistência, né, à tropa alemã. E esse pesquisador, ele criou essa teoria, né, da memória dividida em torno desse fato. E é interessante que os pesquisadores, inclusive tem no YouTube depoimento das pessoas que passaram por esse massacre, que perderam, né, o marido, os filhos, enfim. E elas, ao serem questionadas
sobre este fato, elas iniciam relatando a morte dos soldados alemães. Então, é como se o massacre ele tivesse início à morte desses soldados, como se nada que ocorreu anterior a esse fato da Segunda Guerra Mundial fizesse parte da memória deles. Então, é bem interessante como a memória ela se constrói e como a memória ela é composta, né, de uma série de mecanismos, como traumas, né, processos emocionais, perdas, enfim, como ela se constrói. Eu espero ter deixado claro, não sei se ficou confuso aqui. Tá bom. Ao professor, no seu verbete de hoje, poderia nos explicar mais o item 3 da caracterologia? Autocomedimento. Logia, a abolição dos assoldamentos. O processo aí é a pessoa comedida. O comedido ou comedimento é aquele que combate o ansiosismo, a precipitação, a impulsividade. Então, nós estamos querendo falar aí que a autocomedimentologia, quer dizer, o comedido, aí seria a ciência da pessoa ficar mais ponderada, refletida, examinar bem as coisas antes de agir, ela ponderar, ela contar até 10 ou até 100, enfim, ela evitar a ansiedade. Agora, no item 10, auto-hipodromia, o senhor colocou os muares e não todos os equinos, generalizando? Não, aí nós queremos chamar a atenção, mas eu estava com a ideia talvez de mudar aqui, e eu vou pôr anti-auto-hipodromia, a defesa dos molares, entre parênteses, equinos, só para clarear mais. Eu vou seguir o que você está falando e o que já falaram aí para mim antes. Agora, na página 3, mitologia, por favor, explicar o mito de Clio. Clio é a musa da história. E se a gente estudar um pouco da mitologia, vamos pensar assim numa árvore genealógica, né? Cronos é o deus do tempo. E o Cronos teve vários filhos e, segundo a mitologia, ele engolia os filhos, né? Até que Zeus nasceu e a Rei, né, em vez de entregar Zeus para o Cronos engolir, ela entregou uma pedra no lugar de Zeus. E Zeus, então, sobreviveu. E tinha uma lenda, digamos assim, que o filho do trono, do filho do Cronos iria destroná-lo. E, de fato, Zeus fez isso, né? Destronou Cronos. E Zeus, então, em uma das batalhas, venceu essa batalha e deitou-se, né, com a Mnemosyne, que é a deusa da memória. E eles, então, tiveram 9 filhas, que são as consideradas musas. Uma dessas filhas é a Clio, que é a musa da história. E é interessante que a palavra museu, etimologicamente, vem de musa, né? E museu é esse espaço, né, ou essa residência da musa, onde elas guardariam o conhecimento, a ciência, as artes, é esse templo do saber. Então, é uma curiosidade aí da mitologia. Por favor, comprar imóvel desocupado em leilão, objetivando investimento, é cosmoético? Se tudo é legal, é cosmoético, qual é o problema? Alguém de vocês já teve contato com as ideias de Ken Wilber, ou Wilber? Tem gente que fala o Wilber. Caso tenham, acha que a ideia da visão integral pode ser comparada com a cosmovisão? Até um certo ponto, sim. Agora, ó, é bom examinar que ele mexeu e tocou muitos instrumentos. Tem os livros dele todos lá na holoteca. Agora, eu queria chamar a atenção para vocês que a nossa professora Sandra Tornieri, ela é consultora de carreira. Então, ela faz planejamento estratégico, pessoal, profissional, e a gestão da carreira profissional da pessoa. Quer dizer, ela dá orientação profissional. É um programa, entende, de reciclagem mais séria. Então, vale a pena a pessoa ver a orientação profissional. Qualquer coisa é só consultar.
é a professora Sandra Tornieri. Eu não sei se ela está aí hoje. Ela está aqui, ela lá. Vale a pena, que ela tem atingido muita gente. E esse é um assunto muito sério que atinge muita gente aqui que está atrás disso. Principalmente aquelas pessoas que estão se transferindo para Foz. Isso é importante, conversar com ela. Ela dá uma geral na turma. Agora, ó, eu entrego a professora Milena para você. Milena, na página 2, Interaciologia, a primeira interação, interação história para história. Podia estender, por favor? O objetivo é a gente estudar a história, né? E a gente que tem um conhecimento multidimensional, digamos assim, colocar a multidimensionalidade dentro daquilo que a gente estuda, dentro daquilo que a gente lê, para tentar alcançar essa visão mais abrangente da para-história, né? Ou seja, um determinado evento que ocorreu intrafisicamente, quais foram as repercussões extrafísicas? Ou, ao contrário, né? Da gente tentar fazer esse link, né? Daquilo que ocorre intrafisicamente e o que tem de repercussão extrafísica, ou qual foi o movimento extrafísico que ocorreu e que está refletindo aqui. O próprio Homo sapiens reurbanizados foi uma teoria, né, uma hipótese do professor Valdo, que ele fez essa observação de ver determinados padrões intrafísicos, como superpopulação, aumento da criminalidade, enfim, e tentar compreender esses fenômenos históricos e colocando uma abordagem multidimensional. Quer dizer, multidimensionalmente, o que está ocorrendo extrafisicamente, ou o que ocorreu extrafisicamente, que tem esse impacto no intrafísico. Então, fazer, né, essa interação entre o intrafísico e o extrafísico, nesse sentido. Na página, continua na página 2, agora a fatologia, na quarta linha da página 2, a memória histórica utilizada para dominar e legitimar mar diferentes interesses. Você pode falar o número da... É na quarta linha da página 2. Okay. Então, memória histórica utilizada para dominar e legitimar diferentes interesses. Isso é algo bem comum, né? Inclusive, o Eric Hobsbawm, ele faz uma... ele faz uma constatação, né? Ele diz assim que ele achava que a profissão de historiador não fosse tão perigosa como de físico nuclear, mas ele estava enganado, né? Que tanto o historiador quanto o físico nuclear, eles podem prejudicar muito. E outra frase interessante que ele fala é que ele diz o seguinte, que quando não há uma história satisfatória, se cria uma, né? E essa questão da apropriação da memória, né, da apropriação de uma versão no sentido de legitimar determinados atos, isso é muito comum em diferentes governos, em diferentes países, né? Claro que é mais assim escrachado em países onde não há democracia, mas também existem países que têm a democracia. Aqui no Brasil mesmo, os livros didáticos, eles têm um material que não são, principalmente de história, que não são materiais isentos, que não são materiais isentos do processo ideológico. Pelo contrário, são materiais que fazem dogmatização, fazem, né, que prejudicam o ensino, a aprendizagem, o processo do raciocínio crítico. A história... Pode falar. A história oficial, acho que entra nisso direto, né? Eles chamam de história oficial, né? tem até um filme com esse nome. Só que se a gente pensar, a história construída nas academias são consideradas também histórias oficiais. Ah, é? Né? E elas também têm um caráter dogmático, um caráter parcial, um caráter... enfim, tem esse processo, né, de lavagem cerebral, inclusive nas academias. Isso até a gente discutiu aqui no Círculo Mental Somático, né, quando foi passado aquele vídeo da história única. E isso é o que mais sério, né, porque dentro das academias você tem determinadas atitudes,
que são atitudes dogmáticas, inclusive com material teórico, né, que reproduzem teorias anacrônicas e são consideradas histórias oficiais. Então, que obrigado, hein? É, a quarta linha, na primeira página, na fatologia, quarta linha de baixo para cima, a invisibilidade e a inaudibilidade dos personagens historiográficos. Você poderia expandir essa frase e fazer uma relação com aquela característica dos serenões serem inidentificados, vamos dizer assim? Tem muitos personagens que eles... que a gente não tem registro deles, né? O próprio professor Valdo, ele relata algumas coisas que não tem registro sobre aquelas lembranças que ele acessa. Né? E assim são personagens também. Agora, essa questão de dele ser invisível, né? ele pode ser por dois motivos. Um, porque alguém escondeu aqueles vestígios, digamos assim, ou porque às vezes não há interesse em investigá-lo, ou não há interesse de saber sobre aquele personagem. Mas eu posso te dar um exemplo de um personagem histórico que não havia, que ninguém sabia sobre ele e que ele não deixou nada escrito. É, tem um livro de história muito, muito conhecido que é chamado O Queijo e os Vermes, do Carlo Ginzburg. É um livro assim, o mais famoso, talvez, dele e talvez de história, né? É um livro muito bom e ele relata, o Carlo Ginzburg, que é um historiador italiano, ele resgata a história de um personagem da história que até então estava esquecido, chamado Menóquio. E agora, como é que ele acessou esse personagem? Porque ele estava investigando num arquivo determinados materiais jurídicos, né, de processos jurídicos na época da Inquisição, e ele viu material uma quantidade muito grande de um cara que ele nunca tinha ouvido falar. E aquilo chamou a atenção dele. Ele disse, puxa, mas esse cara eu nunca ouvi falar. Como é que tem tanto material sobre ele? Ele deve ter alguma importância. E aí ele começou a investigar e a ler aquele material. E aí ele descobriu que ele era um moleiro, né, do século XVI, e que foi acusado de heresia. E o que o Menóquio, então, esse moleiro dizia? Ele dizia, uma das coisas que ele dizia era que a vida teve sua origem, assim como os vermes nasciam do queijo. Né? Quer dizer, o queijo era o quê? Né? Uma composição lá do leite, e que depois surgiriam os vermes, e depois surgiriam os anjos. Então, e é interessante porque o Carlo Ginzburg, não só ele resgata a história dele, como ele tenta compreendê-lo. Né? Quer dizer, como é que ele pensou nisso? O que ele leu? Ou será que ele lia? Né, para ele ter essa concepção, né, da origem do mundo. E ele começou, através desses materiais jurídicos, ele começou a analisar os livros que ele lia no período, e como ele interpretava de maneira completamente equivocada, né? Era quase um analfabeto funcional. Ou uma outra teoria dele era que ele já tinha ideias pré-concebidas e ele lia já com aquele apriorismo e aí ele criava uma ideia original daquilo. E ele teve 11 filhos, o Menóquio. Então ele foi resgatando a história dele. E ele foi preso pelo Santo Ofício duas vezes. Duas vezes foi torturado, enfim. A primeira vez ele foi condenado à prisão perpétua, mas aí deram só 2 anos para ele, ele foi solto, mas ele continuava profetizando essas ideias, consideradas heréticas para o período. E ele, então, finalmente foi morto pela Inquisição. Então, veja, o Menóquio, que é um cara completamente invisível, né? Não deixou nada escrito, teve a oportunidade de ser resgatado por um pesquisador, ser estudado, ser analisado. Inclusive, o Carlo Ginzburg criou uma teoria bem interessante da circularidade cultural, que é a forma
como que a forma como ele tentou explicar as ideias do Menoc naquele período. E uma outra curiosidade é que nesse período a gente estuda muito no colégio, né, que é um período em que predominantemente a maioria da população era analfabeta. Então chamou a atenção ter uma pessoa nesse período que de uma classe inferior, né, ter acesso a livros e ser alfabetizado. Então é um exemplo dentro desse item que você perguntou. Sim, e fazendo uma, linkando essa frase com a questão de dos serenões, por exemplo, não poderem ser identificados na história, tem uma questão assim, não tem? É, mas aí eu já não saberia te dizer. Sobre serenões, eu vou deixar o professor falar. Está perguntando serenões, do anonimato serenões na história? Não, eu deixo para vocês, vocês estão estudando muito. Vocês vão saber antes de mim o que, é isso. Vocês estão estudando muito. É por aí. A gente chega lá, né? Milena? Alô, aqui atrás. É, como você vê essas personalidades, igual Sócrates, que optaram por não escrever, por não deixar registro, de intencionalmente não fizeram nenhum registro deles e só apareceram através de registro dos seus discípulos, né, seus seguidores? Você tem alguma ideia dessa? Existiu outras pessoas que fizeram isso? O motivo disso? Não sei, Jarvis. Mas eu não sei se você já leu o livro do Jacques Legoff, que ele fala de história e memória. Você já leu? Tem um capítulo que ele fala especificamente da memória. E é bem interessante porque ele fala assim, como é que era a construção da memória desde os povos primitivos, né? E aí ele vai com o início da escrita, como é que é o processo da memória, enfim. E uma das ideias que ele coloca no livro que eu achei interessante é que ele diz o seguinte, que os povos de tradição oral, né, que transmitiam seus conhecimentos, tinha processo mnemotécnicos, digamos assim, como músicas, poesias, que eram formas que eles tinham de memorizar aquilo que eles vivenciaram, né, enfim. E no surgimento da escrita, que você tem a oportunidade de materializar aquela memória, que você não precisa mais criar mnemotécnicas, né, para fixação da sua história, do seu passado, né, da construção da sua identidade. Quando tem a escrita, ele fala no livro que há uma diminuição do processo mnemônico da pessoa. É interessante isso, né? Por quê? Porque com a escrita eu não preciso mais memorizar, porque eu sei que está escrito, está armazenado, está guardado, está arquivado. E hoje a gente tem um problema de memória com o Google, né? Que também a gente tem essa dificuldade de memorização, porque a gente sabe que as informações elas estão mais acessíveis, mais... Mas por que, que eu te trouxe isso? Só para ajudar na reflexão, né? Eu não sei até que ponto ele não utilizava até de uma mnemotécnica, né? De fazer pensar, dos debates. Não sei, eu estou colocando aqui como hipótese. Realmente, eu nunca pesquisei sobre isso. Na quinta linha, página 2 da fatologia, de baixo para cima. O item, o memoricídio provocado pelos governos antidemocráticos. O melhor exemplo que a gente tem sobre essa questão, e até esse termo memoricídio, ele é utilizado pelo Fernando Baes, é um livro que ele escreveu sobre a história universal da queima dos livros. Né? E também é interessante a gente pesquisar o porquê, né? O porquê que o memoricídio ele é utilizado em diferentes governos, em diferentes contextos, em diferentes épocas. O Fernando Baes, inclusive, ele diz que, né, faz 55 séculos que a humanidade destrói a memória. Não só livros, mas memória. E ele tenta explicar o porquê disso. É uma tentativa de explicação, que ele diz o seguinte, que a destruição está muito associada com renovação. Né? Então, quando um governo ele surge, digamos assim, ele precisa terminar com tudo que, né, com a memória do passado para dar início a uma nova era, enfim. É uma tentativa dele explicar isso.
Agora, e aí eu recomendo esse livro do Baez, porque ele faz essa retrospectiva, né, histórica da destruição, por que queimar livros e o que isso significa. Inclusive, ele comenta que isso é realizado não só por pessoas, por pessoas ignorantes, digamos assim, mas principalmente por aquelas pessoas que têm conhecimento e que sabem do valor e do poder da memória e da preservação. Né? Então, isso dá um poder, como a gente falou anteriormente, legitima. Helena. As mini-intervias diárias, ante penúltimo item da fatologia. Coloca aí as mini-tertúlias diárias e na parafatologia também você coloca as mini-tertúlias extrafísicas com o professor experiente. Eu queria te perguntar o que significa para você as mini-tertúlias? Qual é a sua ideia com respeito a... As mini-tertúlias, o que são? É um momento em que a gente tem a oportunidade de escutar as experiências, de escutar uma pessoa mais experiente, digamos assim, né? E de ampliar as nossas reflexões. E também é uma técnica que eu acho que a gente pode utilizar para mnemotécnica, né? Para a gente acessar as nossas informações, as nossas memórias em relação ao nosso curso intermissivo. Então, a gente ter a oportunidade de ter aulas diárias com um ex-professor de curso intermissivo, né? E que aqui é o nosso professor intrafísica, é uma grande oportunidade de também ampliar os nossos links e da gente acessar a nossa memória pessoal. Também em relação ao curso intermissivo, ideias inatas, enfim. Alô? Uma pergunta. No verbete do dicionário, o senhor coloca na página 15... item 32, parescortologia. Poderia ampliar? Existe já um verbete sobre esse assunto aí. Eu não sei se já trouxe aqui, ainda não, né? A gente já falou sobre isso. Parescortologia. Agora, escoltologia é escolta extrafísica. Entende? Que existe, eu já trouxe, nós já falamos disso. Depois você pega o verbete, você vai ver. E a parabaniologia, que seria uma... A parabaniologia, esses banhos energéticos que a gente tem. Mas teria relacionamento. Nós sentimos dos amparadores. Tudo é coisa de amparador. Obrigado. Até que ponto é possível evoluir sem constituir dupla? Gostaria de parar de pensar nisso, pois só de pensar me sinto muito mal e me atrapalho com as outras obrigações do dia a dia. Também acredito que com limitações financeiras, como é o meu caso, não devo me envolver com outras pessoas. Minha autoestima é extremamente baixa e esse é outro motivo para que eu evite almejar a formação de tal dupla. Já abandonei o curso do IPC quando conheci o conceito da dupla. Hoje voltei a estudar, mas não sei se compensa continuar os estudos, sendo que tenho quase certeza de que não constituirei tal dupla. Será que com conclusão de curso, melhora de domínio energético e tudo mais que os cursos proporcionam, meu pensamento pode mudar? Será que conseguirei me ajudar e ajudar outras consciências? Vale a pena continuar estudando? Escuta, você tem 36 anos, solteiro em Curitiba. Tem profissão assistente administrativo. Agora, será que não é o caso da gente perguntar, cheguei? Eu não sei se é o caso, não é isso? Aqui nesse. Você, por exemplo, você se interessa por mulher? Como é que é isso? Porque é muito esquisito o que você está falando. Você não é homossexual? Você não saiu do armário? Você tem que definir sua vida, ver o que, que você quer. Isso está mal contado, tá? Você mandou uma página inteira, mas não explicou nada. Seria bom a gente conversar com mais calma. Se você aparecer por aqui, nós vamos conversar com calma. Agora, para você, em efeitologia, página 2, final da segunda linha, poderia comentar os efeitos recicladores das autocatarses mnemônicas? Quando a gente mexe com a memória, né, e você tem a oportunidade de... Porque tem
Tem uma frase também interessante que é o seguinte: o passado a gente não muda, né? O que muda é a compreensão que a gente tem sobre ele. E ao acessar esse passado, essa história, rever, né, aquilo que passou, é uma forma da pessoa reelaborar determinados traumas, reelaborar determinados mal-entendidos que pode ter ocorrido, mágoas, ressentimentos, angústias, traumas. Então, é uma oportunidade que a pessoa tem de reciclar, né, e de se melhorar também. Então, mexer com o passado, mexer com a memória, ela é algo positivo para a pessoa limpar, né, determinadas pegadas mnemônicas ali negativas e ter a oportunidade, né, de criar novas compreensões sobre esse passado. Professor Valdo, eu queria só aqui ajudar o rapaz ou moça que perguntou aí de 36 anos, porque eu acho que às vezes existe uma confusão no conceito de dupla. As pessoas acham que a pessoa tem que ou estar aqui dentro, ou já ter uma relação pronta. Ele falou da questão da autoestima, ou ela? Falou da questão da autoestima. Pois é, precisa de verificar o que é. Tudo indica que ele deve ter tido uma infância reprimida. Sim. Entende? Outra coisa, ele pode ter sido criado também de maneira esquisitinha. Sim. Entende? Aquela mãe que queria uma filha, nasceu um filho. Uhum. Precisa examinar o que aconteceu com ele. Por isso que um caso desse aqui é de psicologia ou de consciência-terapia. A gente teria que conversar com ele para esclarecer mais. É uma sugestão. Agora, também. Agora, do jeito que ele está falando aí, a primeira pergunta é essa: você é gay ou não? Sim. É? Tem que saber. Uma sugestão seria também a pessoa estudar mais fundo, conhecer melhor as ideias da própria conscienciologia. Não, eu sei, mas por isso que eu estou falando. Se ele vir aqui, a gente conversa com ele com calma. O homem tem 36 anos, não é criança mais. Sim. Eu queria lhe fazer uma pergunta no seu verbete. Aqui no segundo parágrafo, aqui em premissa, então seria a última linha que o senhor traz aqui para nós, em autocogniciologia, né? O senhor tem aqui duas linhas. A segunda, o senhor fala: longa série de trafores cognitivos podem potencializar as manifestações do paracérebro da consciência. É sobre essa longa série de trafores, potencializando as manifestações. Então, no momento... Não, porque a pessoa, às vezes, ela usou muita coisa em matéria de parte cognitiva, de conhecimento. Ok. E, às vezes, isso aí também ela não coloca funcionando. Agora, o problema todo é que, para essa semiconsciencialidade, precisa de tudo isso. Porque, se você olhar lá na escala evolutiva, a semiconsciencialidade está acima de tudo isso que nós mexemos muito aqui. Ela está depois do processo propriamente dito de despertologia, por exemplo, de ofiexologia. Teleguiado. Então, é um negócio sério aí para a gente pensar. Agora, é problema de cognição sério. Que a gente tem que entender. Agora, nós todos aqui estamos caminhando para chegar nessa semiconsciencialidade. Uhum. Mas primeiro tem que ver a despertocidade, fazer a TENEPS com o OFIEX e outras coisas mais. Sim. Esse é o caminho. Professor, eu já lhe perguntei uma vez a diferença entre o teleguiado e a semiconsciex. O senhor já me explicou, mas eu vou insistir novamente na pergunta, porque para nós ainda é muito mateológico o conceito, até porque a gente não vivencia essa condição, né? Se o senhor pudesse delimitar um pouco melhor ainda. O que faz é o seguinte: a pessoa que tem um pé aqui e outro extrafisicamente, ela vive a semi-descoincidência, ou uma descoincidência vígio mais permanente, e que ela não sofre com isso, não é um processo patológico, é um problema normal, e tudo através da assistencialidade. Então, por exemplo, os evoluciólogos vivem assim, os serenões vivem desse jeito, aquele que é o teleguiado, o autocrítico, também vive assim. Então, você veja bem, a pessoa então, que já superou todas essas misériazinhas de pré-serenão que nós temos por aqui. Esse é o caminho para a gente caminhar, para a evoluciologia e a serenologia. Então, a diferença entre o teleguiado e a semiconsciex é a quantidade de conexão é a qualidade da assistência que ele presta. Ah, ok. O teleguiado já presta uma assistência que já está próximo do evoluciólogo. Ok.
Entendeu? Tá. Ficou claro agora. Agora, eu penso que quando a pessoa atinge a semiconsciencialidade, ela avança mais depressa. Os percentuais de 5, 10% fica tudo secundário nesse caso, porque depende da pessoa. Entende? Professor, agora aqui, em trinomiologia, página 3, segunda linha, poderia relatar o trinome cicatriz emocional, vincos mnemônicos e gatilhos retrocognitivos? Tem alguns estudos sobre o processo da memória, o que faz a gente gravar determinados eventos. E um dos fatores que mais influencia nisso é o processo emocional. Então, por exemplo, um trauma, né? Uma discussão, uma perda, um ressentimento, isso a gente tende a memorizar mais. Né? Então, se a gente pensar em termos multiexistenciais, tem o processo da cicatriz emocional que fica vincado no psicossoma. E isso, e esses vincos mnemônicos, né, pode proporcionar gatilhos retrocognitivos, ou seja, dentro do processo da retrocognição, a pessoa pode se lembrar, né, de eventos traumáticos em função desses vincos. Né. Então, por isso que tem um processo que eu mencionei anteriormente do pré-requisito, a maturidade emocional para lidar com essas informações que ela pode acessar. No verbete do DAC, página 16, em adendo, item trinomiologia, esse trinome, vontade, intenção, determinação, seria o que a Robex entende como fé? Não. Fé é pior do que isso. Vontade, intenção e determinação é aquela vontade da pessoa que já tem experiência própria. Ela, então, tem autodiscernimento. Ela não acredita em nada, não tem fé em nada, isso é besteira. A fé aí, geralmente, é um processo quase que genuflexo. Aqui, no caso, não é isso. É a pessoa que tem confiança naquilo que ela faz, a autossuficiência dela é maior, então é a vontade decidida, a intenção aberta, clara e uma determinação firme. Isso é outra coisa, não tem nada a ver com fé. A gente não acredita em nada, nós somos da descrenciologia. Há alguns meses tive alguns episódios de clarividência que não aconteceram mais. Na época achei isso bem interessante para ampliar meus estudos a respeito da multidimensionalidade. Será que perdi alguma espécie de merecimento? Não. Isso aí é devido ao processo da própria vida. Examina que a sua vida não pode ter, às vezes, determinados episódios igual esse sempre. Senão você se desvia do seu trabalho do dia a dia. De modo que, se tiver importância, os amparadores vão ajudar você no desenvolvimento disso. Agora, ó, olha bem o que você está fazendo com EV, com TENEPS, com assistência. Isso é importante. Por que os celtas não deixaram nada escrito e só passavam seus conhecimentos pela comunicação verbal? Não, igual os celtas é um monte de etnias e de nações e de coisas que passaram só o conhecimento da antiguidade através do problema oral, da boca para o ouvido. Isso é um processo de cultura. Tem nada assim demais, não. Agora, que está errado, está, né? Eles tinham dificuldade disso. Isso é a besteira lá do Sócrates, que nunca escreveu nada. Já chegou lá o Platão, esclareceu tudo, escreveu as coisas todas. Venho trabalhando com minhas energias conscienciais no objetivo de instalar a auto-mega euforização. Ontem fiz uma tentativa dinamizando o EV e fazendo uma autodoação de energias, pensionizando a ideia do amor próprio. Obtive um resultado significativo de euforia basal com efeito de 30 minutos. Poderia comentar em detalhes o que o professor pensioniza durante o ato da mega euforização? Não, o que eu penso é o seguinte, é aumentar as energias que nós estamos instalando no campo e a gente... eu seguir aquilo que os amparadores mandam, que hora que começa, que hora que acaba, de que modo que faz isso. Então eu fico atento a essa condição e pensando positivo com as energias. Agora, eu procuro não me deixar levar pelos processos da própria energia, porque dá uma euforia muito grande na gente conforme a situação. Então a gente tem que abrir o olho. Prezada Tertuliana ou prezada Tertuliana, solicitamos que as suas questões sejam sempre acompanhadas de seu nome, sobrenome e local de origem,
cidade-estado, país, caso não seja o Brasil, sempre no final do texto, para que possam ser encaminhadas. Esses nomes não são lidos pelo professor. Atenciosamente, equipe do tertuliário. Eu mesmo estou pedindo eles para mostrar isso aí, para a gente saber de onde vem. Aqui, conforme a situação, às vezes tem um depois do outro, assim, três países diferentes. Às vezes é bom a gente comentar isso. Como é que o negócio tem repercussão dentro da situação? Outra hora é ver que uma pessoa está perguntando sobre o Instituto e, às vezes, a outra pessoa da mesma cidade. E a gente não sabe. Então, é bom esclarecer em favor das próprias pessoas. É importante. É, não é isso? Aqui na letra A, na página 3, sindromologia, você poderia me explicar por que, que você colocou em síndrome a memória autobiográfica altamente superior? Por que, que seria isso uma síndrome? Na página 3, sindromologia. Oi. Inclusive, eu trouxe um livro que relata essa síndrome, que é o A Mulher Que Não Consegue Esquecer, que o Guilherme me lembrou aqui que eu trouxe e eu não falei do livro. Essa mulher aqui, que é a Jill Price, ela foi o primeiro caso relatado de alguém com esse tipo de hipermemória específica, autobiográfica. Porque, pela própria explicação dela, porque eu não sou especialista, né, em memória, mas pela explicação dela, ela disse que tem essas pessoas com hipermemória, por exemplo, decoram lista telefônica, sei lá, times de futebol desde a década de 70. No caso dela, a hipermemória dela está relacionada com eventos externos associados a algum fato da vida dela. Então, ela consegue lembrar, por exemplo, nos quatro anos de idade dela, algum evento que ocorreu e o que, que aconteceu nela naquele dia, o que ela comeu, o que, que ela vestiu, ela consegue lembrar disso tudo. Então, é o primeiro caso diagnosticado com essas características. Né? Isso é uma síndrome, né? Quer dizer, síndrome seria uma... Um conjunto de sinais, de problemas, sintomas, né? Quer dizer, ele é nosográfico, né? Sendo uma síndrome. No caso dela, ela sofre com essa hipermemória. Até ela compreender... Porque o que é interessante o relato dela, que ela explica o seguinte, que quando ela relembra uma determinada situação, ela não relembra de maneira isenta, vem toda a carga emocional junto. E por isso é que ela sofre. Uma outra causa do sofrimento dela é que ela não esquece, para ela é um tormento, porque ela lembra exatamente o que disseram, o que falaram. Inclusive, na família dela, quando tem algum conflito, chamam ela para mediar aquele conflito. Não, mas você lembra quem é que começou a briga? Aí ela tem que ir lá meio que ser juíza, né, daquela situação. Então, e até ela compreender o que ocorria com ela, demorou. Até ela entender, ela sofreu muito, né? Porque ela não conseguia esquecer. Às vezes, ela percebia contradições dos pais. Os pais falavam uma coisa, mas ela lembrava que eles tinham dito outra coisa anteriormente, né? Então, ela começou a pesquisar sobre o processo da memória e como a hipermemória funcionava com ela. Então, ela estudou a parte cerebral, né? como é que era esse mecanismo e como ela lida com isso hoje. Né? Então, veja que o processo da maturidade de lidar com as informações é um requisito muito sério, né? Porque ela tem que lidar com, às vezes, um contexto que a pessoa estava lá mais alterada, falou uma situação e ela não consegue esquecer aquilo e ela fica remoendo aquilo porque tem um processo emocional e ela não esquece. Né? Agora, então, é bom a gente clarear uma coisa. A memória mesmo real da gente é essa. Agora, ela não pode fazer você sofrer. Eu tenho memória, assim, desses detalhes. O processo da infância, sou capaz de falar tudo. Eu lembro, por exemplo, do que é que eu estava fazendo, brincando, até as gretas da parede, o que é que tinha, e os defeitos do assoalho. Sei o dia, tudo isso. Eu nunca sofri com isso. Isso é memória normal. Você está entendendo? É que a maioria não tem memória normal. Então, nós temos uma memória deficiente, é a chamada hipomnésia.
Agora, no caso dela, ela até está sofrendo por causa do processo de emoção, algum processo que interferiu, isso ela está certa. Porque essa reflexão que eu fiz, que na medida em que a gente vai avançando na escala evolutiva, você tem essa, a gente vai... Essa que é a memória. Exatamente. É a memória real. E o a gente só não tem hipomnésia. Essa memória. Por isso que eu falo, a maioria das pessoas tem hipomnésia, elas não guardam as coisas. Pois é, agora, então nesse veja, caso... Lembrar de tudo que acontece conosco realmente é um negócio difícil. Porque às vezes você quer esquecer aquilo, mas você lembra de tudo com detalhe, não tem jeito. Então tem que saber conviver com isso. Entende? Eu tenho esse problema, sempre tive. Agora veja, eu mesmo na minha idade, até hoje, ainda tenho isso. Entendeu? Isso é terrível. Agora, a minha irmã chegou aí, ela é 12 anos mais velha do que eu. Então ela viu todo o processo da minha infância, um pedaço, quando ela morava lá ainda, porque ela também foi para o internato, passou fora. Então, de vez em quando, eu pergunto para ela para saber o que, que é. Eu, às vezes, lembro de detalhes, vou falando até os nomes da pessoa, a coisa toda, aí, cinco coisas, seis coisas, uma depois da outra. Ela fala assim, não, mas é isso mesmo. Aí ela começa a lembrar o que eu falei. Você está entendendo? Agora, então, esse negócio de memória não é fácil. É muito mais complexo do que a gente pensa. Agora, minha pergunta é assim, isso que acontece com ela, né? Que ela tem essa hipermemória. Não, ela está sofrendo o assunto por um processo de alto assédio, que pode ter tido um heteroassédio do processo da época, que induziu, que serviu de gatilho para a coisa para piorar. E ela tem uma memória boa, muito boa, a memória normal, mas não está sabendo conviver com ela. Eu já vi vários assim. É, até um certo ponto. É. Agora, o processo é que essa memória precisava, por exemplo, no caso dela, ela estudar os outros atributos mentais que a pessoa tem. E ela começar a mexer intelectualmente com isso. Aí ela fortalece e expande a memória. Está entendendo como é que é? Então, por exemplo, ela escrever bastante, fazer pesquisa em alguma coisa, ler muito e fazer anotação, registros. Isso ajuda demais a pessoa. Agora, minha pergunta é assim, ó, eu lendo esse livro dela, ela tem uma boa memória. E, inclusive, ela relata que ela não era muito boa na escola, que ela não conseguia memorizar fórmulas e tal, porque a memória dela é bem específica, né? Associada a eventos e a história de vida dela. Mas o que me chamou a atenção é que ela tem uma tendência a duas coisas, colecionismo e rotina. E aí eu me lembrei justamente do senhor, que tem a questão do colecionismo e rotina, e tem uma memória muito boa. Quer dizer... Pois é, mas veja, a rotina tem que ter organização. Precisa saber mas o que, que está essa associado com a faz, memória? Se tem rendimento da organização dela. Rotina por rotina, todo mundo tem. Agora, o processo todo é ver. Qual a vantagem? Né? O que, que é? Qual o saldo? Qual o produto? Qual o fruto? Mas entende? Isso tem alguma associação com memória? Tem. A memória é básica no processo craniano do cérebro. Então, por exemplo, com o tempo, numa pessoa igual ela, a gente teria que explicar o que é o paracérebro, como é que funciona, de que modo que isso vai, que é o meu caso. Agora, numa condição dessa, você se sente bem com isso. E só te ajuda, não piora. A pessoa não vai sofrer com isso. Entende? Ela sofreu porque ignora o resto. Precisava, então, de mexer nos atributos mentais, os outros que estão faltando. Agora, mais tarde, era mexer com o parapsiquismo, aí ela expande tudo. Nós temos três coisas básicas, eu vivo falando isso na enciclopédia, nos livros que eu já escrevi. Os sentidos do soma, do corpo humano. Os atributos mentais, propriamente dito. E as parapercepções que transcendem isso tudo. Essas três coisas nós temos que fazer o casamento disso. Para fazer esse casamento é muito importante, são importantíssimos os atributos mentais. Então, por exemplo, vontade, intenção, determinação, deliberação, associação de ideias, juízo crítico, entende? E outras coisas mais, tudo a partir disso. Então, juntar isso tudo com o processo da memória. Então, por exemplo, memória e associação de ideias. Ela começar a estudar o processo a partir disso. Agora, uma coisa que sai disso aí, inevitavelmente, ela vai sair do processo do egão e vai começar a ter uma visão maior do processo da humanidade. Isso é inevitável.
É muito positivo. Milena. Então é muita gente que tem essa memória boa desperdiçada. Você está entendendo? Isso é um desperdício. Quando a pessoa tem uma memória boa e ela reclama, isso é lastimável. E é frustrante para a gente ouvir uma coisa dessa. Entende? Porque a memória, uma pessoa, uma personalidade, ela tem que ter memória. Se ela perde a memória, acabou a personalidade. O ego some. A pessoa tem que ter memória. Entende? Milena, só para terminar então esse item. Então, nesse caso da sindromologia, não seria assim adequado colocar que a síndrome é do emocionalismo gerado pela memória autobiográfica altamente superior? Porque nesse caso que o professor relatou aí, eu acho que não seria síndrome da memória autobiográfica. Uhum. Não sei, seria um caso de pensar. É que aqui está dizendo síndrome de hipermemória. Que é o nome do... Exato, mas eu não sei se a gente poderia generalizar que é uma síndrome da memória autobiográfica. Uhum. Você entendeu? Já que essa memória altamente superior é positiva. Desde que a gente não... Se conseguirmos eliminar o emocional dessa memória altamente superior, de repente é o emocional que está deixando de ser uma síndrome, tornar uma síndrome. Será que seria isso? E não a síndrome propriamente, não a memória autobiográfica propriamente dita. Os consultores aqui estão falando que toda doença é uma síndrome. Pois é, mas vocês será que é síndrome ter uma toda memória? Síndrome, tem um aspecto emocional. Vocês querem falar? Pois é, aí teria que acrescentar talvez a palavra emocional, não? Questionável síndrome, mas eu acho... Você comentou que a autora, no caso, se ela fosse, tinha uma questão se fosse da complementar com alguma coisa. Ah, você está falando. Ela tem uma questão da hipermemória e ela tem a questão de detalhismo e rotina, né? Colecionismo. Na verdade, também. Ela relata que ela tem. Ela não gosta de sair da rotina, ela sofre quando ela sai da rotina. Isso me chamou a atenção. Porque, assim, a questão, como o professor Val está falando, a questão da memória é super importante e o que a gente puder ampliar e conquistar, melhor. Agora, eu já vi caso assim, de transtorno obsessivo compulsivo, que justamente entra o processo de colecionismo e tal, que a pessoa ela não esquece determinados eventos e situações. Ela tem uma hipermemória para essas situações e ela tem a questão do perfeccionismo, da obsessão, da compulsão, justamente, engraçado, que ela tem alguns traços, né, relacionados ao colecionismo e a dificuldade de sair da rotina. Então, isso chama atenção. O colecionismo patológico ele é diferente do colecionismo de quem pesquisa. Isso aí é muito importante pensar. O colecionismo patológico tem aquela pessoa que coleciona cordão velho, pedaço de corda, cabelo. Garrafa, pet. Não, o pior é o chiclete mastigado. Eu já vi uma pessoa que colecionava chiclete mastigado. Eu falei assim, ó, isso dá doença, cuidado. Negócio bravo. Aí acaba pegando uma situação que é super positiva e vira patológico, né? Da questão da memória de determinadas situações. Agora aqui, ó. Quais os elementos mais importantes propostos pela nova história que a verbetóloga considera para contribuir na propagação do paradigma consciencial? Eu já mencionei, né, a questão da interdisciplinaridade. Isso é fundamental, que é o que a gente tenta fazer aqui na Conscienciologia, quer dizer, estudar um determinado fenômeno em diferentes óticas. Né? Quer dizer, o que a sociologia diria, o que a filosofia diria, o que a medicina diria, enfim, utilizando diferentes disciplinas, né? Diferentes áreas do conhecimento. Um outro elemento importante são as diferentes fontes utilizadas para uma determinada pesquisa. A gente não pode se restringir somente à bibliografia. Né? Então, você tem recortes de jornais, revistas, o relato oral, propriamente dito, objetos, patrimônios culturais, um monumento, objetos. Tem aí, né, a holoteca com vários artefatos do saber que a gente pode incluir na nossa pesquisa. Então, quanto mais variáveis pesquisísticas,
mais a gente vai compreender melhor aquele objeto pesquisado. E isso são os elementos, digamos assim, que a nova história coloca. Há pessoas que levam a vida seguindo a Bíblia. Há pessoas estudiosas da área que tentam colocar lógica na cabeça das outras pessoas para acreditarem nesse livro. Mas, a meu ver, não tem lógica acreditar em algo que foi escrito e selecionado por pessoas há mais de 2000 anos atrás. A primeira coisa é o seguinte: a Bíblia é um livro pornográfico. E outra coisa, tem muita bobagem nela, entende? E outra coisa, livro sagrado é loucura. Não existe nada sagrado, então ainda mais livro. Agora, depois desse mês de julho, tem outras previsões para o curso de 40 manobras energéticas? Vocês sabem quando é que vai ter o 40 manobras? Quem é que sabe? Tem ninguém hoje aí da turma? Está marcado no final desse mês. Acho que é 26, 27, 28, está então marcado um 40 manobras. Então, outras previsões. Tem, quando é que vai ser? Depois de julho. Vocês têm uma ideia? Não? É. Qualquer coisa é só telefonar para a recepção aí, que eles dão também. Foi golpe ou revolução em 64? Depende do interesse. Os nazistas eram vilões porque perderam a guerra. Se tivessem ganho, seriam heróis. Olha, isso é besteira, tá? Revolução é sempre besteira e guerra também. E nazismo tem paciência, não adianta falar não. Vai estudar mais que você está por fora. Agora, ó, ele é de Porto Alegre, tá vendo? É bom a gente saber de onde é. Ó. É a turma braba. É a turma braba. Por favor, poderia ampliar em numerologia, página 2, primeira linha, o ato de ouvir, em numerologia. O ato de ouvir é fundamental para aplicar a metodologia da história oral. Então, quando você faz a opção pela história oral, tem toda uma metodologia, né? E uma delas é escutar a testemunha, né, o depoente, sem fazer interferências, sem inferir coisas, né, para a pessoa se sentir, para guiar, né, aquela entrevista ou aquele depoimento. Então, o ideal é a pessoa ser um bom ouvinte, né? Não interferir naquela entrevista, para ter o relato mais fidedigno possível. Mesmo utilizando erros de português, algum silêncio, alguma falta de memória, tudo isso é importante, é pesquisa para o pesquisador. Professora Milena, página 3, segunda linha. Trinomiologia. O trinômio, cicatriz emocional, vínculos mnemônicos, gatilhos retrocognitivos. Poderia ampliar esse trinômio? A gente já mencionou anteriormente, mas eu posso repetir. Dentro da questão da memória, né, sabe-se que o processo mnemônico ele é mais vincado com o processo emocional. Né? Tem uma incidência maior, digamos assim, de lembrar do que ocorreu. Inclusive, tem uma pesquisa que diz o seguinte, que pessoas depressivas lembram mais. Né? Ou seja, elas, é uma pesquisa só, mas são pessoas que, de repente, elas guardam mais, né, um processo de remorso, culpa, e justamente porque elas não conseguem esquecer determinadas lembranças. Mas essas cicatrizes emocionais que, às vezes, a gente provoca em determinadas existências, podem criar vínculos mnemônicos e facilitar esses gatilhos retrocognitivos, o acesso às informações do passado. Sou jejuno e li no livro Dinâmicas Parapsíquicas que a poluição intrafísica tende a gerar morfopensenes insalubres, na página 56. Dessa forma, gostaria de saber como é esse processo de criação desse morfopensene e também se existe morfopensenes que seriam salutares para uma consciência. A turma do livro não está aí hoje, não, né? Tem não? Mas o caso todo é o seguinte, que nós queremos, o que eles querem dizer aqui é o seguinte, você tem o morfopensene, que são os pensenes da morfologia, da forma, que eles são alguns positivos, são outros negativos, isso aí varia de lugar para lugar. É o processo da qualificação da atmosfera de vida da pessoa.
Agora, existem muitos ambientes e muitos locais e atmosferas, etc., que são positivos. Então, o morfo pensene ali, a tendência dele é ser positivo também. Então, isso é um processo de ambiente e o processo de energia ambiental dentro daquela egrégora ou daquele holo pensene. Agora aqui, a verbetógrafa. Na fatologia, poderia ser incluída a Biblioteca Nacional? Pode ser incluída, sim. Esse é do Rio de Janeiro. Uhum. Valdo, aqui no dicionário, você logo na definologia, você coloca lá a questão da realidade máxima do princípio consciencial, da paracerebrologia. É. E aí nas 36 categorias que você coloca como amplificação da qualificação das manifestações do paracérebro, a gente poderia, de repente, eleger uma como o máximo de exemplificação do princípio consciencial? Por exemplo, não. Eu fiquei pensando nessa... Não. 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 E por quê? Eu estou cortando o seu pensamento por causa disso. Por quê? As consciências são diferentes. Complexificação. Ah, é muita diversificação de experiência. Isso aqui é difícil. Por exemplo, se a gente for olhar bem na escala evolutiva, tem gente que às vezes pode ultrapassar um grau e ficou outro para trás. Tudo é possível. Eu não ponho a mão no, na cumbuca, entendeu? Disso aí, não dá. Consciência é difícil. Por isso que é que eu coloco, de modo geral, e coloco geralmente o seguinte, eis, por exemplo, eu também não falo que é tudo, que a gente nunca sabe. Agora, veja, agora vamos satisfazer a nossa curiosidade. Qual que é que você ia selecionar? Vamos agora examinar a cabeça dela. Fala aí para a gente. Solta. Como é que é? Técnica da ansiedade, não é isso? Fala aí qual é. Fala aí. O que eu tinha pensado? A 11, né, que você tem ali a auto-identidade intermissiva, que para mim seria uma das questões... Não, essa ajuda, mas eu acho que não é, não. Tem coisa muito mais séria. Aqui tem várias. Uma coisa muito séria é o auto-jubileu evolutivo. Auto-jubileu evolutivo. Porque a pessoa ela fica com uma condição ímpar de paraverbação, com auto-jubileu. A hora que ela caracteriza isso, ela superou tudo. O problema do auto-jubileu é como se fosse um mega complexo. É o completismo extra. Já pensou para outra vida como é que não vai ser? Então, aqui tem muita coisa assim difícil da gente falar. Por exemplo, autotaquirritmologia. Se a pessoa é boa nisso, mas do ponto de vista mental somático, sai de baixo. Ela já entende até o consciência esse. Então, como é que fica? Então, é difícil isso aqui, viu? Muito difícil. Agora, tem algumas que elas necessitam de outras não, para se manifestar, tem outras, né? Tem umas que são muito simples. Por exemplo, a triscagem parapsíquica sadia. Isso é coisa muito comum. Não é coisa assim tão difícil. É muito parapsiquista que é assim. Agora, tem umas coisas difíceis aí. Não há dúvida que é. Agora, a autocosmoconsciência, talvez seja isso que você está querendo. Tá. Talvez seja mais avançada. É um mega parafenômeno vivenciado que eu falo aqui. Porque se for num nível avançado, que tem vários níveis de cosmoconsciência. Vamos supor aquele extra grande. Isso aí já é quase um processo de serenologia. Então, talvez esse que seja aqui, se a gente for caracterizar o maior, colocar na ordem evolutiva, talvez esse é um dos últimos. Mais bravo, mais sério. Professor. Agora, por exemplo, tem uns que a pessoa vai dar, automacrossoma, autoimperturbabilidade, isso tudo ajuda muito. Por exemplo, a autopangrafia avançada também, porque dá uma visão panorâmica da cosmovisão. Isso caminha para a cosmoconsciência. Você entendeu? Entendi. É que, vamos dizer assim, eu tinha pensado assim, alguma coisa que você pudesse ter uma caracterização daquele princípio consciencial. O princípio é um só. Descoincidência virgem. Descoincidência virgem. Se você for olhar por aí, você esclarece tudo. Você está entendendo? Uhum. Porque a descoincidência virgem não é fácil de conviver
com essa condição. Processo da semiconsexualidade. Se a pessoa consegue fazer isso, ela já ultrapassou a maioria de tudo isso aqui. Agora, Valdo, você... Não são todos os 36, mas a maioria. Entende? Você sempre comenta do processo do AIEC, né, que ele, digamos, o foco dele de estudos é o processo do paracérebro. Né? E você uma vez comentou, acho que numa tertúlia, de que o AIEC estava estudando o processo de comunicação através do temperamento, utilizando a parapsicoteca. Né? É. Como é que seria isso? Ele estava fazendo as coisas para fazer isso que o povo aí está tentando ver, como é que, o que, que a pessoa pensa. Dá um jeito de materializar a cabeça, o que o pensene da pessoa. É isso que eles estavam fazendo. Tipo o iBrain. Agora, esse é fisicamente, é o que eles estão tentando. Entendeu? Colocar a coisa lá. Agora, ele faz isso, ele faz com processo de, vamos dizer, de retrocognição. Então, vê o problema da retrocognição com a pessoa. Entende? Agora, eles colocam isso de tal maneira que vê como se fosse numa tela. Eles conseguem passar. Agora, nós, com as máquinas, o povo está caminhando para fazer isso através dos microchips. Né? Vamos ver o que, que vai dar. É o que o Nicoletti está tentando, esse povo todo aí, vamos ver o que vai dar, o caminho é por aí. Agora, o nosso amigo Hayek, ele já tem isso lá na frente, o negócio dele é muito sério sobre esse assunto. A história oral não possui a desvantagem de ser distorcida ao longo do tempo, por ser contada e recontada nesse processo, sempre a versão original é alterada. Portanto, somente podemos ter um relato histórico confiável se for escrito? Eles estão perguntando. Quais são as fontes que não podem ser distorcidas? Um documento pode ser distorcido, um livro pode ser distorcido, assim como um relato oral também pode ser distorcido. E, então, por isso a importância da interdisciplinaridade, quer dizer, a gente confrontar as fontes. Não basta somente uma fonte oral para você chegar a um determinado conhecimento de um fato, né, de algo que realmente ocorreu. É preciso você utilizar outros elementos bibliográficos, outros relatos orais, porque você não vai, se você for utilizar a metodologia da história oral, você não vai utilizar um relato, porque um relato não representa, né, o suficiente para um estudo que você venha fazer. Então, é interessante você pegar uma amostra grande, né? Quer dizer, grande é muito relativo, mas uma amostra significativa para atender os objetivos da sua pesquisa. Hoje, aqui, ó, é o 22º pedido que eles fizeram de questões. Isso não quer dizer que sejam 22 questões que fizeram, é muito mais. Porque, às vezes, tem umas que tem 4, 5, 6. Mas a maioria hoje é do Rio Grande do Sul. Essa aqui é mais uma de Porto Alegre. A verbetógrafa poderia comentar sobre a relação da sua PROEX com sua profissão de historiadora e para-historiadora? Estão colocando a Milene no lugar. Eu também sempre me questionei sobre isso. Por que, que eu fiz a opção de fazer a faculdade de História, qual foi a minha intenção, digamos assim, de escolher esse curso. E eu tive que fazer uma retrospectiva, né, quer dizer, visitar o meu passado, para compreender o porquê que eu optei por esse curso, por exemplo. Mas eu sempre fui ligada muito à questão política, né, a Grêmio Estudantil, movimentos políticos... Tem uma questão ideológica forte. Ainda, né? É. Eu estou melhorando. Mas tem a questão ideológica forte no passado, né? Hoje eu já estou melhor. Mas a minha motivação... Mas olha, deixa eu só fazer um parênteses. Eu acho que a Milena é muito tranquila. Entre o povo que já foi muito político aqui, é talvez a mais tranquila de todos. Isso é impressionante. Arranjar ex-políticos ou ex-políticas que tenham a sua tranquilidade para falar, para afirmar, para pensar, não é fácil. Eu acho que ela é fora de série nisso. Eu sempre achei. Milena, aqui no ar,
Tânia Guimarães. Falando em política. É, na página 4, a exemplologia... Você sabe que tem uma meia hora que ela está com o microfone na mão. Ela tentou falar uma vez, eles não deixaram. Eu vi, eu estava de olho em você. Pois é, chegou o tempo, né? E ela está com paciência. Na exemplologia, você pode discutir os dois tipos que você coloca e você tem alguma técnica para isso? Essa exemplologia, o que me inspirou foi a atividade que a Mabel, por exemplo, faz com o professor Valdo, semanalmente. É, o que a Mabel faz? Ela entrevista, né, não deixa de ser uma técnica da história oral, ela está ali coletando informações, né, de uma personalidade consecutiva, quer dizer, uma personalidade, né, uma personalidade extra, obrigada. Identidade extra. Então, que ela está... Pois é, a personalidade consecutiva. Né? Tá bom. Então, o que ela está fazendo intrafisicamente... registrando, armazenando, arquivando, né? Porque essas informações elas não vão se perder com o tempo, né? Isso é muito importante para o registro. E ela vai ciscando, não é fácil fazer isso, porque tudo é novo. Isso aí é dentro da mateologia. Ela está tirando minhoca do cimento. Uhum. Entende? Agora, depois também, o povo faz 30 entrevistas, tudo fica mais fácil, mais claro. Entende? É interessante. E também, por outro lado, a gente tem a história oral extrafísica, que é um objetivo, pelo menos um objetivo pessoal, de projetada poder ter acesso a personalidades extrafísicas, às vezes ex-professor de curso intermissivo ou evoluciólogo, e você ter a oportunidade de fazer uma entrevista extrafísica com essas personalidades. Então, é dois contextos aí que a gente tem a oportunidade, mas, como eu falei, depende muito da nossa maturidade conseguir acessar essas informações. Tá. Não sei se ficou claro. Ficou claro, Tânia. Ficou claro. Eu pensei que fosse autolúcida e... foi bobagem, tá certo. Eu tinha feito a confusão no primeiro. Agora, tem outra, eu vou aproveitar, tem outra questão. É o último item da afatologia na página 2. O que você está querendo falar aqui da ampliação do conhecimento das histórias pessoais? Quer dizer, quando você senta aí na cadeira em frente ao professor Valdo, é isso, apresentando o verbete? É que o que a gente observou? Que cada neoverbetógrafo que senta aqui, ele apresenta um verbete que não é autobiográfico. Porém, ele acaba se expondo, né, aqui. Tá. Contando, ou fazendo links com a sua experiência, sua vivência pessoal, contando um relato pessoal. E não deixa de ser uma oportunidade da gente também fazer esses registros dessas personalidades que ficam aqui. Eu acho que o professor Valdo faz isso, acho que ele observa, né, a personalidade está aqui, faz uma análise da história oral dele, né, dos depoimentos. Então, é uma oportunidade também de fazer um registro dessas personalidades que estão aqui se expondo, que estão defendendo o verbete, mas também estão se expondo, né? Estão expondo as suas autobiografias. Até agora, não pegaram ainda nenhuma consincobaia para dissecar, anatomizar para valer uma consincobaia. Eu acho que alguém precisa de fazer isso. Primeiro tem que ver quem. Ué, isso não acontece na consincobaia? É, isso não acontece, mais ou menos? Não, mas eu estou falando... Na Conscius? Anatomizar. Aqui, quando estiver apresentando? Anatomizar do ponto de vista escrito e publicar. Então, isso ainda vai acontecer. Isso seria um outro livro, professor? Não, isso seria bom para a gente examinar as personalidades, porque examinar o nosso próprio povo, os 200. De casa, você sabe, isso é muito rico. E outra coisa, a melhor turma para ser analisada é a nossa. É onde tem gente mais avançadinha. Eu pensei isso. Não, aí a coisa mais séria é quem é que vai fazer e quem é que vai se submeter. Tem que arranjar essas duas pessoas, são sérias. Pois. Aí a gente deixa por conta de vocês. Eu estou esperando que um dia a Conscius vai fazer isso. Sim. Eu ainda não. Eu não dei indicação para ninguém, nem pedi, não dei nome para ninguém. Mas eu já falei, assim, ó, vocês têm que começar a pensar. Uma hora isso vai acontecer.
dos verbetógrafos. Anatomizar, instantânea. Anatomizar, e no osso. Com conscienciograma. Fazer uma cirurgia anatômica do processo. Sim. Dissecção consciencial. Perfeito. Isso vai ser muito bom. Perfeito. A maioria que se for fazer isso, se sai bem, porque a maioria tem 51% para cima. Então, não tem nada contra a pessoa, vai ser bom. Não, é mais, tem que entrar mais do que isso. Concessionário só tem 2.000 questões, é muito pouco. Mas começa, é um começo. Agora, veja, o caso todo nosso aqui era perguntar, quem é que se habilita? Mas isso seria onde? Numa Consim Cobaia. É um livro. Para começar a escrever. Isso eu achei essa... Isso foi... Isso me chamou a atenção, não, esse item coisa. Que ela colocou. Você está entendendo, menina? Agora, eu acho que tem que mexer com a turma da Conchos, tem que ver isso como é que é. Agora, a minha opinião, que eu já tinha falado há muito tempo, isso já faz uns 3 anos que eu falei isso com calma, é 2 tipos, um de uma mulher e outro de um homem. Entende? Para dar a diferença. Se nós fizermos só de homem, as mulheres vão reclamar. Se fizer só de mulher, os homens vão reclamar, ou vice-versa, ou a mesma coisa. Mas você não acha que isso é importante? Claro, claro. Casuístico. Gente, nós aqui é que temos melhores prata de casa. É o povo melhorzinho da história. Então, é escolher aqui no povo, ver quem quer. Sem dúvida. Aproveitar, então. Milena, na parafatologia, a gente poderia considerar uma possibilidade, poderia até ser acrescentado, mas pensando como fonte, a psicofonia nos cursos de campo, ou também em sessões mediúnicas, não seria um tipo também da... Da história oral. É verdade. Poderia ser utilizado, né? É verdade. É porque eu lembro até de um caso do espiritismo, que uma. Aí foi uma psicografia, mas que foi utilizada num processo jurídico, né, numa decisão, e foi considerado como fonte. É, foi validado. Isso no Brasil. Então, de repente, também numa sessão mediúnica, num processo de psicofonia. Vir dados, né, da história que seriam interessantes. Essa semana eu vi mais uma vez uma moça que está recebendo psicografia, que eu falei com ela para parar, porque não tem nada de bom. E outra coisa, querem fazer como se fosse uma pseudolinguagem e às vezes tem uma frase clara, objetiva. Sim. Mas eu falei assim, isso não é bom, tem que dar um jeito, a experiência não é boa. Expliquei tudo para ela. Por quê? Entende? Sim. Tem muita gente assim. Agora, um monte de página, não adianta nada, não tem nada ali. Não espreme, expressa mas nada. Não... Pois é, você conversa piada. Agora, então, isso é guia cego. Não é bom. É que nesse caso também entraria, né? Poderia ter. Na fatologia, na página 1, na fatologia, terceira linha, mais para o final, você fala da história subterrânea. Você pode falar sobre isso? A história subterrânea tem relação com algo que foi... Quer dizer, tem várias interpretações esse termo. Né? Pode ser uma história que foi escondida intencionalmente, né? Algo que é secreto, que ninguém quer acessar, né? que foi escondido, né? Que foi ocultado. E um dos exemplos que a gente pode utilizar é a ditadura militar aqui no Brasil. Existe uma história subterrânea, né, do que ocorreu, quem morreu, cadáveres, corpos, enfim. E aí tem a Comissão da Verdade, né, professor Valdo, que eu acho que é bem positiva, agora é uma iniciativa. Eu sempre fui favorável a isso. Eu acho que é uma iniciativa que o Brasil Vamos já estava agora bem. Eles levantam isso aí. Eu só admito depois que o eu. O caso vejo. Clássico é do Herzog, né? Do Herzog. Eles falam muito, mas tem muito mais gente atrás disso. É um que tem mais projeção. Agora, por exemplo, a história escondida da Argentina, praticamente eles revelaram tudo com o tempo. Uhum. Tem algumas estatísticas, né, das comissões da verdade que criaram na América Latina, vários tiveram resultados muito positivos. Inclusive, para essa questão que eu coloco, que eu até mencionei, da catarse, né? Quer dizer, quando você recupera a memória, né, você dá uma satisfação para as famílias. Muita gente. Elas, isso, em termos para-históricos, para elas, numa outra existência, será positivo. Porque aquilo já foi sanado, já foi resolvido, as dúvidas já foram retiradas.
Então essas histórias subterrâneas, eu pensei nesse sentido, são histórias ou memórias escondidas, né, por N motivos, mas que são salutares, digamos assim, a gente recuperar, a gente criar uma organização para fazer até uma prestação de contas, no caso, utilizando o exemplo aqui na ditadura militar no Brasil. Milena, eu, respeito ao assunto que você está tratando de histórias subterrâneas dos países, Brasil, Argentina, Latinoamérica toda, com a colonização, sofreu e sofre ainda essas coisas. Tem um livro muito interessante que se chama Las Venas Abiertas de América Latina, que conta parte da história. É muito sério, as matanças com os índios e por aí fora, que geralmente está a igreja, poder político e o poder econômico. Paraguai é um exemplo. Você pode repetir o título do livro, Luiz? Você pode repetir? As Veias Abertas? As Venas Abertas da América Latina. Eu conheço As Veias Abertas. Ah, tá. Eu não posso ler esse livro, Tânia. Por quê? Eu estou fazendo uma piada, mas ele é esquerdista, né? Ele é... Sim. Mas é válido as pesquisas dele, sim. Ele, pelo menos, ele faz essa denúncia, mas ele é militante, que é um dos itens que eu coloco aqui. Né? Tem essa questão do ativismo político, que não é tão salutar assim. Mas... Não é muito confiável, não. Tem também aquele negócio do bobo da América Latina, aquelas coisas, tem uns dois livros sobre isso. Idiota. Agora, eu trouxe um cosmograma aqui sobre um historiador alemão. Está aqui. Já que tem um tempo aqui, eu vou... E esse historiador alemão, ele publicou um livro questionando seus avós pelo envolvimento com os nazistas. Né? E é interessante porque você tem uma... Você cria uma memória coletiva, né? E quanto à pesquisa, ela pode confrontar essa memória coletiva com aquilo que, de fato, se observa na prática. Esse historiador, ele começou a questionar os avós se tinham, ou qual era a sua percepção do nazismo, qual era o seu envolvimento, enfim. Pelos historiadores, o avô dele era considerado um grande assassino na época da Segunda Guerra Mundial. Mas ele levantou uma pesquisa que diz o seguinte, que 50%, né, dos alemães acreditam que não tinha nazista dentro da família deles. Então, é interessante a negação da memória. Não, a eles negação, negam isso. Eles negam. E ele, justamente, ele fez... E ele diz o seguinte, que 6% creem ou admitem que talvez houvesse nazistas em suas famílias. Né? Então, é uma pesquisa que ele fez nesse sentido. E ele tenta, né, de uma maneira, resgatar essa memória do avô para o avô contar ou relatar como é que aconteceu, como é que ele se envolveu, quer dizer, como é que uma pessoa comum se envolve no movimento nazista, qual foi o gatilho ideológico, né, que tornou o avô um assassino. E é interessante porque aqui é um exemplo de uma história oral. Né? Através da metodologia da história oral, ele conseguiu resgatar uma memória que, aparentemente, lá, a memória coletiva da Alemanha ainda é pouco estudado, né? Eu não sei se você comentou sobre isso. A gente pode dizer que é uma tendência da história contemporânea o emprego da metodologia da história oral, até por conta desse detalhismo maior da abordagem historiográfica, assim, mais antropológica e mais específica, não é? Que a gente vê assim, nos livros e nos historiadores contemporâneos. É isso? É uma tendência? Eu não sei se é uma tendência utilizar a história oral propriamente dito, mas há uma tendência, sim, em utilizar diferentes fontes. Né? Por exemplo, no mestrado que eu realizei em Marechal Cândido Rondon,
o meu professor, que é um professor ligado a uma linha de pesquisa que não é tão simpática assim à história oral, já está utilizando a história oral. Então, eles têm lá um projeto de arquivamento, né, de depoimentos sobre a comunidade ali em torno de Marechal Cândido Rondon, dos agricultores, né? É um pouco da história militante, no sentido de resgatar a história, né, do trabalhador, do homem do campo, enfim. E é muito utilizado. Tem, na verdade, assim, das três linhas de pesquisa, duas e meia utilizam a metodologia da história oral. Então, nesse sentido, né, a sua pergunta... Ah, sim, o Lógico está lembrando que nós visitamos o Memorial do Barrageiro, né, na Itaipu, e lá eles, a historiadora responsável pelo memorial, ela se preocupou com essa questão do resgate da história oral dos barrageiros. Então, ela, inclusive, é Solange, né, inclusive, ela construiu um estúdio, né, onde pudesse ter um áudio de boa qualidade e poder armazenar esse material para não se perder, né, porque... Pegando um exemplo da Itaipu, o que, que você tem da Itaipu? Você tem os registros oficiais, né, que são registros construídos pela própria empresa, e, obviamente, tem uma questão da parcialidade muito grande, no sentido de exaltar a obra, no sentido de falar o máximo possível que não houve conflito, confrontos, né, com a sua construção... E, por outro lado, você tem uma história esquerdista da própria construção da Itaipu, né? Que também é bastante ideológica, enfim. E eu acho que o caminho do meio é você ampliar, né, suas fontes de pesquisa. E uma delas é escutar os barrageiros. Quer dizer, em vez de eu dar uma interpretação esquerdista da construção da Itaipu, por que não escutar os próprios trabalhadores que construíram, claro, para tentar compreender, né, o contexto? Quer dizer, tinha opressão? Não tinha? Tinha excesso de carga horária de trabalho? Não tinha? Teve greves? Não teve? Uma das informações, por exemplo, que se omite é a existência de greves lá dentro da Itaipu. Mas há relatos de barrageiros que as greves elas existiram, sim. Né? Que eles, inclusive, utilizaram como uma barganha, eles tiveram alguns benefícios, enfim, mas só para te dar um exemplo. Que aí, justamente, então, vai bem ao encontro da busca desse confronto com esse mito que você coloca, né? Da fidedignidade do documento oficial. Isso, né? A história oral ela ajuda nessa confrontação, nesse cotejamento. Né? Mas eu acho que a tendência da história é essa diversificação de fontes. Entendi, né? Entendi. Se você pega assim, os grandes historiadores agora desse período, o que, que eles... diversificar. O Carlos Ginzburg é um, ele diversificou, não necessariamente utilizando a história oral, mas através lá, de registros jurídicos. Né? É uma diversificação é nesse sentido. Entendi, ok. Agora, obrigada. Você falou da mini tertúlia. Realmente, a história oral maior nossa aqui é a mini tertúlia, porque lá não grava nada. E nem tem um verbete, né? Não tem algo escrito, uma pauta fixa, uma... Professor, agora, é uma briga de boca. Professor, eu queria que o senhor explicasse um pouco como é que fica nessa abordagem sua aqui do paracérebro. Como é que eu faço a colocação do mental soma aqui nesse caso? O mental soma está atrás de... O mental soma, se você pensar, vamos dizer assim, a essência, sabe? A medula do mental soma é o paracérebro. Então, isso que nós chamamos de mental soma, entende? É um conjunto de condições. A medula... A essência, o cerne, entendeu? É o paracérebro. Aí você vai começar a entender a coisa. No caso, esse conceito ele tem a ver com o fato do paracérebro acompanhar mais a evolução? Ele ser... Não, o paracérebro é a consciência, não é acompanhar, ele é. Ele é. É a consciência, não, é porque... o ego. O paracérebro é o ego. Entendi. Agora veja, o mental soma, ele tem as duas coisas.
Ele significa o paracérebro, com o processo todo extrafísico, e o cérebro propriamente dito, com os dois hemisférios, cerebelo, tudo isso. Então é a mistura desse aí, é o conjunto, um composto, um composite. Agora, na questão do paracérebro, não, ele é solto, ele é a consciência, ele é o ego. Entendi. Esse aqui é o bom. Enquanto eu der um susto, não vai. Bom, mas vamos lá. É que há muito tempo que eu fico querendo entender essa questão do paracérebro, você sabe disso. Hoje acho que eu começo a entender. Só tem uma questão aqui que me chamou a atenção, é que o senhor coloca no primeiro parágrafo da definição, é o cérebro físico do psicossoma. E no parágrafo seguinte, você, o senhor coloca no paracorpo do autodiscernimento. Aí o do e o no é que me encafufou de novo. Eu sempre falei no psicossoma para o povo entender, que a turma estava querendo saber, mas o psicossoma, como é que funciona? Então a gente mostra. É, porque você colocou que do é psicossoma e no mental. Psicossoma. Por quê? Uma consciex, ela se manifesta pelo paracérebro através do psicossoma. Uma consciência, ela se manifesta pelo paracérebro através do soma. Acapite? Eu achei que era isso, mas eu fiquei assim, na dúvida. Mas é o carro, claro. Porque... Outra coisa, onde tem consciência é o paracérebro. Esquece o resto. Não interessa onde, qual o local, vamos dizer, a dimensão, a manifestação, ali o paracérebro. Eu até fiquei brincando comigo mesma, rindo sozinha, porque assim, o psicossoma realmente é uma mula sem cabeça, né? Porque agora, não tem... o problema ela todo não é tem o paracérebro. Da bactéria a consciex livre, é o paracérebro. Então, por exemplo, a bactéria é um paracérebro. Agora, o paracérebro mesmo, bom, é aquele que a gente procura, é o da consciex livre, é ela. É isso aí. Então, os outros veículos de manifestação são tudo para forma, né? Inclusive esse corpo aqui. Então, você só entende a minha dúvida, assim, ó, porque eu brinquei, mas é sério. O psicossoma é sem cabeça. Porque o paracérebro que ele usa escuta, é do mental soma. Esse negócio de cabeça é besteira. Então, pensa bem. Raciocina do jeito que eu estou te falando. Você é o paracérebro. Você se manifesta pelo corpo, pelo mental soma, pelo psicossoma, pelas suas energias, pela sua voz, pelo tapa na mesa. É isso, é o paracérebro. Tudo isso é paracérebro. Professor. É duro. É. Eu sei. Então, o senhor pode aprofundar um pouquinho mais o que o senhor falou agora, que o senhor acha que é interessante essa questão aí da análise do temperamento e da dissecação da consciência? O que é que o senhor acha que poderia ser aprofundado para se qualificar um consciencobaia, por exemplo? É ver uma consciência com mais detalhes. Por exemplo, no conscienciograma, eu não tenho lá um exemplo para dar para vocês. Lá não tem anatomizado de uma maneira de dissecar uma personalidade, um psicossoma não tem. Agora, presta atenção, o conscienciograma. Agora, então, veja, vamos pegar uma pessoa aqui e dissecar ela toda. Tudo que ela é, tudo que ela significa, até o momento. Então, seria uma análise de agora, tem que passar o conscienciograma e mais alguma coisa, porque tem os problemas pessoais dela que tem que vir a furo, explicar tudo. Sim. Isso aí vai ajudar todo mundo. Agora, isso tem que partir da consciência. Seria uma análise... Eles é que estão examinando mais o processo do conscienciograma. Uhum. Não é verdade? Talvez ajudasse uma análise de todo o histórico. Agora, tem que ser dois. Um de uma mulher, o outro de homem. Para não haver reclamação. Sim. Faz uns 3 anos eu falei isso. Até agora não apareceu nenhum candidato, nem de um lado, nem do outro. Se de aparecer, no mínimo, 3 candidatos. Por que 3? Um que faça os dois... ou 4 candidatos, 2 que façam de cada um. Ah, ok. Entendi. Eu confio em vocês, ainda vai aparecer. Eu acho que essa é uma técnica excelente, se a pessoa ela tem interesse em se auto-pesquisar e se auto-investigar, seria... É. O que é? Candidatar a quê?
aqui, quando a pessoa fala, vou me candidatar, eu quero saber, a quê? De que lado que você está? É? Não, mas não é isso. De que lado? Você vai candidatar para ser analisada ou vai ser o analisador, analisadora? Você vai fazer a pesquisa ou vai se submeter? Ah, você vai ser analisada. Então, ó, de mulher já tem uma. Aqui. Agora, vamos ver quem é que vai querer analisar você de... Né? É. Pois é. É, eu acho, eu também gostaria. Agora, ó, quando eu falei isso, quando eu falei gostaria, isso, né? A pessoa falou assim, Valdo, isso aí poderia ser duas mulheres e dois homens. A mulher que analisa a mulher, o homem que analisa o homem. Eu falei assim, não, isso não é bom, não. Seria bom o contrário, pode ser duas mulheres e dois homens. A mulher analisando o homem analisando a mulher. Aí sim. Vocês entenderam o que eu falei? Então, para você, teria que arranjar um homem para analisar você. Você também é candidato a alguma coisa? Candidato a quê? De que lado? A cobaia. Então, ó, tem duas mulheres, vocês tiram para o ímpar para ver quem é que vai ser. Não, porque é só uma. É uma mulher e um homem, para começar. Porque já vai dar muito trabalho fazer isso. Agora, tem que ver quem é que quer analisar. Mulher já tem uma, então. Pode ser a Dulce que falou primeiro. Você cede a vez. É. E vamos ver o que, que dá. Agora tem que arranjar um homem também, né? Quem é que vai se candidatar? O que, que tem? Pois é, eu confio em vocês, eu confio em todo mundo, confio na Tânia. Agora, ó, confio muito na Milene. Muito bom, seu verbete. Esperamos mais 200. É, tá certo? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje. Tivemos 76 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 22 perguntas online. Temos hoje os recados da Rosemary sobre a imersão na escrita, o Lindomar sobre a Holoteca, a Rosa sobre o programa Verbetografia, a Marlene e a Márcia sobre o Fórum de Paradireitologia e a Eliane sobre o jantar de voluntários da ONG Vida Animal. Agora com vocês, Eliana, sobre o programa Amigos. Boa tarde. O programa Amigo convida você a se tornar um amparador da Enciclopédia da Conscienciologia, através da associação ao programa, uma contribuição financeira, mas principalmente uma contribuição consciencial. Né? O vínculo consciencial com a enciclopédia, além da escrita de verbetes, também colaborar com o programa através dessa inscrição financeira. Muitos amigos já estão com a sua assinatura vencida já há algum tempo e a gente sente muita falta desse aporte financeiro de vocês. Então, se possível, renovem a sua assinatura ainda hoje, aqui na recepção do CAEC ou pelo telefone do CAEC. Muito obrigada. Nosso recado é para quem está escrevendo o livro ou pretende, já tem o tema definido e a gente quer usar aquele lema. É, sós vamos rápido, juntos vamos longe, não é isso? Então, o curso Imersão na Escrita tem essa proposta de agregar, juntar, né, todas as pessoas aí que estão desenvolvendo as suas GESCONs para que a gente faça, então, um final de semana inteiro escrevendo e debatendo, trocando ideias, né, fortalecendo um Holopensene atrativo aos amparadores para a gente catalisar, agilizar, otimizar a nossa escrita. O curso ele vai se realizar na semana que vem, começa no sábado às 15 horas. É, as inscrições podem ser feitas com os autores da Unescom e o valor é R$ 150,00. Então, imersão na escrita, todos convidados. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Estou aqui para convidar a todos para a abertura noturna da Holoteca. Neste sábado, teremos aula com o professor Pedro Marcelino sobre a Gibiteca. E a Holoteca funciona até as 21h30. Então, das 18h30 em diante, aula sobre a Gibiteca e depois trabalhos com o acervo e pesquisas. Muito obrigado.
Boa tarde a todos. A gente está convidando vocês para o próximo programa Verbetografia, que vai começar no dia 23 de agosto. O programa Verbetografia tem o objetivo de ajudar, de facilitar a escrita do verbete. Nós fizemos, então, o programa em EAD, totalmente à distância. A gente distribui, libera 2 horas de aula já gravadas por semana e a cada 2 horas da semana, ou seja, 2 horas em toda a semana, a gente faz um encontro virtual, online, para tirar todas as dúvidas que a pessoa teve naquela semana e também para discutir toda a produção que ela teve naquela semana. Portanto, em 3 meses, que é o prazo total aí do programa Verbetografia, a pessoa já termina o programa Verbetografia já com o seu verbete praticamente pronto. A gente convida todos, mesmo aqueles que moram em Foz do Iguaçu, que têm problema de horário, né? É importante fazer o EAD, por quê? Porque a pessoa vai estudar as aulas, vai estudar o conteúdo ali, né, para facilitar como é que faz as sessões do seu próprio verbete, no horário que ela tiver disponível. E mesmo a aula online, que tem horário fixo, que é toda quinta-feira à noite, de 7h30 até as 9h30, essa aula fica gravada, disponível depois. Então, se a pessoa não conseguiu ver a aula no dia, ela pode ver no outro dia, no outro horário qualquer que ela tenha de disponibilidade. Então, a gente convida todos vocês para participarem aí do próximo programa Verbetografia, que vai começar no dia 23 de agosto, para vocês fazerem aí o verbete pessoal de vocês. Bom, obrigada. Pessoal, boa tarde a todos. Estamos aqui, eu, Vanessa, Marlene, para convidá-los para participarem do 4º Fórum da Paradireitologia. O fórum acontecerá no auditório do CAEC, dos dias 10 a 12 de agosto. Serão 18 professores integrantes do Colégio Invisível da Paradireitologia que estarão apresentando os seus trabalhos. As inscrições podem ser feitas na recepção do CAEC ou pelo telefone 45-3525-2652. O valor da inscrição do curso é R$160 e pode ser parcelado em até 3 vezes de R$60. É importante ressaltar que parte do valor vai ser destinada à construção do Laboratório da Paradireitologia no campus do CAEC, cujo projeto a Marlene e o Rafael estão coordenando. Olá, pessoal. Além dessas atividades, nós vamos ter a palestra da professora Adriana Rocha, Evidências da Paradireitologia no Direito, e vai acontecer também o lançamento do livro da professora Adriana. O livro é O Professor Reflexivo e o Professor de Direito, uma pesquisa de caráter etnográfico. Parte do valor arrecadado pela venda do livro também vai ser destinada à construção deste laboratório do Paradireito. Então estão todos convidados e eu aguardo vocês. Obrigada. Bom, depois de tantos cursos e eventos, eu acho que tem que ter um momento de repor as energias. Então, eu estou aqui para convidar todos para o jantar beneficente da Associação Internacional Vida Animal, que vai acontecer sábado, amanhã, dia 14, a partir das 19h30, no restaurante Tramontim. Ele fica na Quintino Bocaiúva, 839, ao lado das Casas Bahia. E, gente, vai ser um buffet de massas, 7 tipos de massas, risotos, sopa e também saladas, 10 tipos de saladas, incluído também sobremesa. R$ 25,00 e os convites estão à venda na Epígrafe ou comigo, ok? Então, aguardamos todos vocês lá. Para amanhã temos o verbete Medo do Alto Parapsiquismo. A especialidade é parapatologia, de autoria do professor André Lima. Obrigado pela sua presença e até amanhã.